Sekretário-Geral Partido Frente Revolucionário Timor-Leste Independente, Fretiling, Maria Alcatiri, sexta semana, né, mais ou menos, do Cusia Robalung, hakat by edifício Procuradoria-Geral República Colmeira Dili, onde a toqueixa da Toluk, Hasoro Cidadão, Timor-Anenhat. Cidadão-Nenhat, Macanesan, Rogério Tiago Lobato, Abilo Araújo, G. Luiz Guterres, Lugo, Nomos Abilo Araújo Nicaben, Guilherminha, Lobo de Araújo. Alcatiri hateten keisha ne nudar keisha krimi difamasaun relasiona ho kaju operasaun Skylight nebe durante ne hamonu nia reputasaun no narandiak. Keisha krimi contra cidadão timorense Nenhat, o totu conhece sira, Abílio Abrantes de Araújo, Zé Luiz Guterres, Rogério Lobato, o Abílio Araújo de Necaven, Guilhermina Lobo de Araújo. Liga para caso calúnia, denúncia caluniosa, liga para Skylight. De rato notifica, agora procurador-geral até a dona, preparado a rato notifica agora fim do ano ou janeiro. Crime, não é crime, se tem que ratar. E lá os crimes de Tambacira e Ossan. Tambaga processo civil, Musitama, e se erro sua indemnização. Sira lo osu baga la osu la iha osan la. Balu riku tebe si hne riku matak de. Pronto, sira mus tenki iha denunsi kaluniosa. Pronto, krimi. Mai be, nini a komponente civil, indemnizasaun mus si lao. Si continua ba tamba tambor mamuk si iha balu. Tambor mamuk bara ki hne. Então, si continua na fati. Tuir ex-presidente Autoridade Raiwane, kono ba keisha sira antes ne, Ministério Público dadaung ne prosesauna. No se notifica autor sira ia fin do ano Carinho dos Santos Elio Gaio GMN.